De forma bem rápida e resumida, temos aqui o trígono da auscultação pulmonar. É limitado pelo músculo trapézio, a escápula e o músculo latíssimo do dorso, ou grande dorsal. A parte lateral dele, que é essa daqui, é delimitada pela parte medial da escápula. Já sua parte medial é delimitada pela parte lateral do trapézio. Já sua parte inferior é limitada pela parte superior do músculo latíssimo dorso, ou pela grande dorsal.